Ela perguntou assim: mamãe, no céu tem pão? E morreu. Altura do joelho para ir para trás. Faz aí então. Então é fácil. Vamos de novo. Eu fiz um pronto. Nossa, quase quebrei meu dedo. Seu irmão mais, hein? Eu não vi. Não viu? Sim. Vou passar pra você um pouco. Ele sua GoPro meio que vazou da minha mãe. Pulinho lá, né, malandro? Eu nunca pulei na piscina de pulo. Nenhuma? Nenhuma, não é mesmo?
Então você vai curtir. Ela perguntou assim: mamãe, no céu tem pão? E morreu. Queimada? Vamos lá, vamos ver. Ah, já vai, tá começando já. É só jeito, é só jeito, é só jeito, é só jeito, é só jeito. Mano, eu vou chutar isso aqui, eu vou vir tão longe, que eu vou vir pra cá, ó, você vai ver. Às vezes tem que exagerar o conceito pro seu cérebro entender, entendeu? Já que ele entendeu que eu tenho que virar um pouquinho, eu viro muito. Quase quebrei meu braço. É cantar, eu preciso cantar. Hey now, que eu tô fazendo isso aqui? Fê, verá, vai fazer isso? Super toque. Obrigado, Gabi. Errou! Vamos ver. Nossa, você tá vermelho, hein? É, eu fico vermelho.
sua gol pra mim, viu? Vazou da minha mãe.